Pessoal, então assim, ó, dos vetores, como já passou um tempão, eu já vou corrigir. O que eu tenho mais sagrado para te falar sobre educação é que aula não ensina, aula só informa. A aprendizagem ocorre com exercícios. E eu vou te jurar uma coisa por tudo que é mais sagrado, né? E não é porque eu vou te avacalhar para isso acontecer, porque vai acontecer naturalmente. Quem não exercita, reprova comigo. É impossível tu ser aprovado comigo em física e matemática se tu não fizer as tarefas e não exercitar. Eu não estou te falando que eu vou te reprovar porque eu vou olhar o teu caderno, ah, não fez tarefa, reprovei. Não, não, é tu vai te reprovar. Tu vai ir mal nas provas, tu vai ir mal. Não tem milagre. A não ser que tu seja realmente acima da média, muito mais inteligente que a maioria. Ou se tu colar. Se tu colar, cara, e conseguir colar escondidinho, eu vou me divertir, cara, porque a vida vai te dar um golpe quando tu tiver com um canudo que não significa nada, que eu vou rir da tua cara, entendeu? Então não tem problema. Se tu colar e conseguir, parabéns. A vida vai te arrombar. Agora, se tu não exercitar, tu vai reprovar. Fala isso com a tua família, cara. Seja honesto com teu pai e tua mãe. Pai, mãe, o senhor falou que se eu não fizer tarefa de física e matemática, ele vai me reprovar. Aliás, ele falou que não vai me reprovar, que eu vou reprovar sozinho porque eu vou mal nas provas. Apesar das provas dele serem idiota. Ele fala que a prova dele é idiota. Mas o cara reprova se não exercita. Fala isso pra tua família, porque senão eu vou mostrar o vídeo quando ele vier brigar comigo. Quando teu pai vier brigar comigo, querer me dar porrada porque eu te reprovei, eu vou dar de dentro na cara dele e vou falar, vem cá, pai. Vem cá que eu quero te mostrar qual era o papo que eu tive com teu filho. Eu quero ver se ele não vai querer te dar uma reprimenda depois de ele ficar sabendo que tu mentiu pra ele. Eu tô no começo do ano, hein, cara? Ali. Ele! Eu tô puto, cara! Por que ele pediu pra fazer exercício e não fez, cara? Eu tô copiando! Ai, que devagarzinho! Parece que eu tô fazendo de régua! E tu vê, cara, se tu não fala, tua voz nem apareceria no vídeo, cara. Agora tu já pegou. Beleza. Ó, pontilhada paralela. Se tu também é muito lento em 2015, eu também não consigo te salvar, tá? Pontilhada paralela e desenha o vetor. Mas se tu não fez antes de mim, não adiantou nada. Lembra? Bundinha na cabecinha. Copia o primeiro vetor. Bota a bundinha na cabecinha. E desenha o vetor resultante. Observe que ambos os resultados têm 2 de largura e 1 de altura. Esse é o resultante. Aquele ali é o resultante. 2A. 2A. O dobro do A. Dá pra acreditar? Menos B. Mudou a cabecinha. 2A. Menos B. Tenho 3. 3C, meu Deus! 1, 2, 3, 4. Cacilda, 3 vezes 4? 12. 4. Opa. 8. Que é a linha, pô? Ora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jezebel! Olha quem é o resultante! Cara, é só tu olhar pra figura que eu desenhei, pra figura que tu desenhou, tu bate o olho e descobre se acertou ou não. Ah, invertei-se o C. Tu vê, não é um absurdo, não é um erro absurdo. E tu entendeu o erro, mostra que tu tá aprendendo. Ninja, valeu, garoto. Ó, seria importante vocês arriscarem essa questão. Quem arriscou pode me chamar que eu dou uma conferidinha pra ver se acertou. Show de bola. Sim, sim. A luz seria 4 horas.